E aí galera, vocês estão bem? Porque eu tô 10, eu sou o Daniel Leite e sejam bem-vindos ao meu canal. No vídeo de hoje, trago para vocês mais conteúdo iradíssimo da nossa querida franquia Ben 10. Isso mesmo. E no vídeo de hoje, eu trago para vocês uma teoria linda e maravilhosa sobre se o Atômico é do mesmo planeta do NRG. Que é uma teoria que pode ser que seja verdade, né? Mas vamos analisar alguns fatos primeiro, mas antes, já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo! Então vamos lá, primeiramente vamos analisar um fato. No top 3 de seres mais poderosos do nosso universo Ben 10, temos em terceiro lugar a espécie do Atômico, em segundo lugar os Naligians e em primeiríssimo lugar Sapiens Celestiais. Lembrando que os Contumazes não estão nesse top 3 não, viu? Eles não são seres lá muito poderosos não, só porque eles criaram o universo, não foi nem eles, foi só que eles pegaram o Nick Larg lá e criaram tudo, né? Mas não foi, de poder não foi revelado nada, até porque a qualidade deles é só observar mesmo. Mas enfim, desses seres, né? A gente tem noção de onde é que eles vivem, onde é que eles habitam, né? Como os Sapiens Celestiais, que eles vivem aonde? No centro da criação, como mostrado no episódio de mesmo nome, o centro da criação de Ben 10 Supremacia Alienígena, no qual eles vivem lá, né? Todos numa forma gigante. Só debatendo com suas personalidades e tal por toda a eternidade, né? No qual o curioso é que, mesmo sendo o lugar de uma espécie alienígena, ele não vive no nosso universo, entendeu? Eles vivem fora do universo e também do multiverso, né? Então, se acontecer alguma coisa com ambos, se eles forem destruídos, o centro da criação não vai acontecer nada. Tanto que quando o Big Bang explodiu, os sapiens celestiais continuaram intactos, né? Já os Naligians tem aquela parada lá que foi explicado no episódio um Cubo Problema, em que aparece lá a espécie Naligian e ele fala que estava andando entre dimensões. E no universo Ben 10 existe as 26 dimensões, ou seja, eles trabalham naquela teoria lá, nas 26 dimensões. E quantas existem? Só 26 são relevantes, mas sei que logo vão descobrir. Não tem tantas dimensões quanto a gente pensava. Já a espécie do Atômico, que não foi revelada em nenhum planeta, é o único que são os topzão, topzão dos top, e não foi revelado nem espécie nem planeta, né? Aí a gente fica na dúvida. Mas, entretanto, porém, contudo, todavia, temos teorias. E essa teoria, por que é que eu disse que ela é quase, quase confirmada? Por quê? Por causa que foi um dos caras que trabalhou lá na Man of Action. Man of Action, tem noção? Man of Action, criadores do Ben 10. Alô? Ele trabalhou lá e ele falou essa teoria, simplesmente isso. Então, pode ser que seja verdade. Tipo, ele não deixou nada oficial, oficial, mas quem somos nós, né? Pra dizer que ela não pode ter uma chance, um pequeníssimo, nem que seja pequeno, mas uma pequena chance de ser verdade, né? Mas vamos falar sobre ela agora. Então tá, temos de um lado Atômico, de outro lado NRG. Ambos com poderes semelhantes, né? Ambos podem controlar a radiação, ambos têm radiocinese. A diferença é que um é mais poderoso que o outro, né? O Atômico, além de radiocinese, ele tem nucleocinese, ele pode controlar energia radioativa nuclear, né? Além de muitos mais poderes, né? Como culinária de fusão, vitória nuclear, míssil físio, Ramenahamenahá e além de várias outras habilidades. Enquanto o NRG, ele tem a sua radiocinese e ele pode fazer muita coisa como foi mostrado na série, né? E a gente pode se dizer que dos aliens de Andrômeda que foram mostrados, o NRG, os Pripyatos e Zenobé mostraram ser os mais poderosos, né? Na sua forma pura, né? Sem estar naquela armadura e tal. E enfim, sendo os dois seres de energia radioativa, a gente pode até considerar, né, que eles têm essa certa semelhança, assim fazendo com que eles possam sobreviver no mesmo planeta, né? No caso, Pripyatus, ele deve ser um planeta que só os seres que suportam radioatividade podem viver lá. Então, para Atômico, a NRG está de boa. E a teoria diz que a espécie, o nome da espécie do Atômico é Pripyatosian A. A sendo a primeira letra do alfabeto, então eles apareceram primeiro em Pripyatus. Depois vieram a espécie do NRG, os Pripyatosian B. Por isso que o nome dela é Pripyatosian B, porque antes vieram os Pripyatosian A, né? E a teoria diz que
é a espécie do atômico, né? Tanto que seria A também, não só porque é A de atômico, mas também porque sendo a primeira letra do alfabeto, significaria que eles são mais superiores, entendeu? Porque já que eles são mais poderosos e tal. Mas também pode ser o contrário, pode ser que seja um Pripyatozinho C. Mas por que isso? Porque eles devem ter chegado depois e existiram os Pripyatozinho A, para ter os Pripyatozinho B, é óbvio, né? Então, esses Pripyatozinho A deviam ser predadores sapientes das espécies B e C. Só que eles não existem mais, entendeu? Então, a teoria é essa. Simples e prática, mas será que é verdade? Você acredita nela? Deixa aí nos comentários. Se você gostou, deixa aquele like, se inscreva no canal. Se não for inscrito, compartilhe esse vídeo com seus amigos, assine os favoritos e ative o sininho aí embaixo para receber as novas notificações. Então é isso, falou e tchau!